E aí, galera, beleza? Que falou com o Edu. Hoje, galera, eu vou falar como almoçar uma calopsita. Deixa aquele gostei. Se inscreve no canal. Então vamos nessa. Galera, vocês vão ver como é que eu faço para me amansar a calopsita, o Pikachu. Era uma calopsita arisca ainda, mas tá quase mansa. Pita quase mansa. Eu esperei um mês ela, no quando eu comprei ela, até agora. Esperei ela acostumar primeiro pelo ambiente da casa. Se acostumou. Ó, eu acho que ela tem medo ainda, não acostumou 100% ainda comigo, meu dedo. Vocês vão ver as etapas que eu vou fazer com ela pra me amansar ela. Mas eu vou tentar ensinar vocês pela gaiola, beleza? Então, galera, vamos pelo modo agora de amansar dentro da gaiola. Vocês viram aí a primeira parte, ele na mesa de computador comigo. Agora eu vou tentar aqui amansar ele na gaiola. Tirei a comida, tirei a água, sobrou só o milho. O milho vai ficar aí, porque deu uma trabalho para colocar ele aí depois. Vou colocar a mão aqui devagarinho. Tentar chegar perto dele. Ele vai ver que a gente não é uma ameaça para ele. Lógico que ele tá com medo ainda, meio assustado, meio arisco, como o pessoal fala, né? Aí, ó. Vai fugir pra cá e pra lá, com medo da minha mão. Não pra chegar assim agora assim, ó. Opa, foi mal. Não pra chegar agora assim, não. Pegar ele assim, ó, que ele vai se assustar. Tenta chegar mais devagarinho perto dele. Vamos tentar aqui agora. Se aproximar dele devagarinho. Ó, ele vai abrir o bico, vai fugir, vai acabar voando pro sofá aqui do lado. Vem, vem, amigão. Dá o pé. Dá o pé, amigão. Ó. Dá o pé. Vai tentar beliscar. Fica tranquilo, mas não dói. Tá se defendendo, ó. Deixa. Vem, dá o pé. Ó lá, galera. Ele deu o pé, viu? Vocês viram, galera, que ele deu o pé. Mas eu não sei se gravou. Vamos pintar de novo. Ele deu o pé, mas acabou voando. Vem. Dá o pé, amigão. Dá o pé. Dá o pé, amigão. Dá o pé. Dá o pé. Dá o pé. Dá o pé, amigão. Hein? Hein? Aí, galera. Ele deu o pé pra mim. Aqui pra ele vai ser um pico poleiro. Deixa ele à vontade aqui no seu dedo. Deixa ele acostumar. Olha lá. Por enquanto ele tá achando que o meu dedo é uma ameaça pra ele. Não tá seguro direito ainda. Ele precisa acostumar ainda no meu dedo. Mas é assim, exato, nesse momento, é assim que você começa a amansar sua calopsita. Tenta isso todos os dias, você vai acabar conseguindo ele. Conseguindo amansar a calopsita. Né, Pikachu? Nhe, nhe, nhe. Isso, conseguiu. Conseguiu. Ó, assim, cadê carinho? Você caiu, caiu. Então, Pikachu, manda o pessoal se inscrever no canal. Se inscreva aí, galerinha. Deixa o seu like. É isso, galera. Se você gostou do vídeo, se eu gostei, viu? Compartilha aí. Compartilha para um amigo, uma amiga. Como tentar amansar sua calopsita, viu? Eu ensinei na maneira que eu consegui amansar. Essa é a maneira que eu consigo amansar meus pássaros. Tomara que você consiga amansar os seus pássaros aí também, fechou? Dependendo do que você tem. Uma calopsita, um periquito, um papagaio, uma arara. É isso. Até o próximo vídeo. Aí, galera, você viu como amansei minha calopsita? Já está no meu ombro. Ainda ela está um pouco arisca, está se acostumando. Treina ela todos os dias
desse jeito como eu mostrei pra vocês, que ela vai acabar amansando rápido, rápido, rápido mesmo. Aí, ó, já tá no meu ombro, tranquilinha. É isso mesmo que você vai fazer, beleza? Tomara que você curte o jeito como eu amanso meus passarinhos, beleza? Ó, nós somos amigo. Nós somos amigo, não somos inimigo, nós somos amigo. Ó, ó. Então, galera, segue nossa página do Pássaro Vegetariano Oficial aqui no Instagram. Então, galera, se você gostou do vídeo, deixa aquele gostei. Se inscreve no canal. Então, fui!